Depois de inovar no ano passado, lançando seu primeiro sistema de caixas para iPod, a inglesa BW traz esse ano para acesso sua primeira caixa soundbar. É esse modelo com design arredondado e que dentro desse gabinete conta com 9 alto-falantes. 5 deles só para os diálogos, só para o canal central. 2 dos falantes são destinados aos graves. Ao todo, essa caixa libera 175 watts de potência.